tarde, galera. Vamos gravar um vídeo, os animais da fazenda, tá? Então se liga aí no vídeo. Pausou? Não. Como vocês viram, é uma fazenda, então vamos mostrar os animais agora, tá? Aqui são alguns bois. Aqui são algumas cabras brincando, só que são cabras bebês. Tá, gente? Estão brincando, se divertindo muito aqui, tá? Gente, aqui estão umas cabras mais maiores que aquelas, porque aquelas são muito pequenas, tá? Ali são recém-nascidas. Então aqui tá umas maiores que elas. Ah, gente, não esqueceremos de todas as cabras e de todos os outros animais, tá? Vamos mostrar os outros animais. Gente, olha que cabra linda, pequena, bonita, né? Muito simpática e bonita ela. Olha outra aqui querendo se mostrar. Olha outra aqui olhando pro pelo. Gente, então como vocês verão aqui é muito bom essa fazenda, tá? Gente, estamos um pouco de longe, mas como vocês estão vendo, tá sua mamãe e seu filhotinho comendo, tá? Num pasto. Tem as outras ali que eu tinha mostrado primeiro, estão brincando na árvore. E para vocês verem que essa fazenda também é muito bonita, que ela é cheia de grama e de flores. Olha as flores que lindas, muito bonitas. Então, gente, muito linda essa fazenda, né? Também adorei. Gente, vamos mostrar o pôr do sol também. Olha que sol lindo também que está hoje. Que céu lindo, maravilhoso. As árvores todas verdes. Por isso que eu gosto muito do inverno. E aí, gente, se vocês gostaram do nosso vídeo, dá um like, tá? Um like, tá, querida? Tchau. Vamos mostrar, pra finalizar, mais cabras. Comendo de novo.